que tá acontecendo? Olha a luz pro céu, vem, Rebeca! Que isso, tio? Último! Ah, o céu tá ficando de um monte de coia! Tá lindo! É Jesus voltando, ué! Ai, meu Deus! Queria ir. O que é isso, hein? Tô toda arrepiada. Olha aí a luz ali saindo dali. Isso não é fogos, não. O que é aquilo, minha gente? Ai, Deus, eu te peço perdão por tudo que eu fiz, Deus. Perdão. Ô, tio, ele está saindo de lá. Alguém fazendo. Eu acho que isso é um comício, não? É uma balada, eu acho. Acertei.